Tem mais sorteio da Tech 2 rolando e pra você participar é muito fácil. Primeiro, você vai na foto oficial do Instagram clicando no link da descrição do vídeo e vai curtir a fotinha. Depois você vai seguir a Tech 2 e o Dublando Coisas no Instagram, é só você clicar nos nossos nomezinhos marcados lá. Depois você também vai marcar dois amiguinhos nos comentários da foto oficial. E aí é só você esperar no dia 18 de dezembro com o perfil aberto, que é quando o sorteio rola. Você concorre a um relógio Amazfit Bip, mais um smart relógio pro seu smart fofo. Link na descrição, rapaz. Rapaziada, boa sorte pra vocês! Não é só um Tech não, é Tech Tech, é Tech 2! O vídeo a seguir é uma paródia de humor. Leva a sério não. Aí, gente, eu tive uma ideia. Que tal a gente colocar umas musiquinhas do BTS? Aí é só chamar de outra coisa pra não levar flag. K-pop! Ô povinho difícil de agradar, né? Meu Deus do céu! A gente é obrigado a fazer politicamente correto e chove dislike! Em 2018 a gente não mostrou o que vocês gostavam, não é verdade? Então em 2019 a gente vai mostrar literalmente o que vocês gostaram! Então a gente vai fazer o maior vídeo de repost do mundo! E não vamos levar strike, nem desmonetização! Porque a plataforma é nossa, a gente que manda, duh! E se ficar ruim, dessa vez a culpa é de vocês! Então prepare-se para um rewind só de estatísticas, que podia muito bem ser uma notícia em um blog qualquer, mas não. Vamos ver o top porcarias que vocês assistem e ainda querem julgar a gente. Os maiores mendigos de like do mundo. Um vlogger bonitinho ganha like. Tutorial de como ser gado também ganha like. Você rabisca uma caderneta por 5 anos pra fazer só um vídeo, bota maquiagem e tenta lacrar alguma coisa, faz um meme que funciona, vira discurso ético no Facebook que chove like também, faz qualquer barulho engraçado com a boca e chama isso de mil vozes, corre pelado no próprio quarto nadando no dinheiro das pessoas. Teve até nego que casou pra gente não excluir ele de novo do Rewind. E o primeiro lugar é um cara levando ovada. Gente, é sério que vocês assistem? Esse é o nível? Esse ano muito canal foi desmonetizado por usar conteúdo que não era seu ou porque simplesmente a gente quis. E essas são algumas das músicas mais desmonetizadoras do ano. Teve bagulho do T-Series, Ariana Pequena, Papaco Negão, Billy Web Namoradis, Tchau Mendes e Camila Careca e muitos outros aí. Não vou mostrar demais que senão eu levo flag. Teve muita coisa de dança também, porque vocês adoram ficar tentando imitar pra aprender sozinhos no quarto e nunca conseguem, né? Pois é, a gente observa você pela câmera do seu smartphone. Vou contar pra sua mãe, hein? Vai ser crime. Cringe pra caramba. Quanto a games, descobrimos que os pedrinhos dominam o YouTube. É por isso que a Copa tá no nosso pescoço, meu Deus. Roblox é o quinto mais assistido, gente. Depois teve Free Fire, porque é a única coisa que você consegue rodar. GTA com violência extrema, gente pelada e continua no ar. Fortnite tá em segundo lugar, pasmem, porque nada nunca vai bater a pedrice extrema do Minecraft. Por algum motivo, vocês também são viciados em vídeos de maquiagem com garotas e drags dando chilique. O que vocês não sabem é que vocês nunca vão ficar igual elas no vídeo, gente. É tudo filtro. Usa Snoke e fica quase igual. Aí finalmente vão te elogiar dizendo: nossa, agora até parece outra pessoa. Exatamente, tá bonito porque é outra pessoa, não é você. E agora canais que venceram o algoritmo do YouTube e aí acabaram fazendo sucesso. Droga, deixamos passar eles. Por que que o algoritmo não escondeu os vídeos desses caras, hein? Ó, teve o Everson Zóio bombado. Uma moça bonitinha, sempre faz sucesso. Boa magia que tem carro, comida. Gente, por que vocês ficam vendo vídeo de comida? Tão passando fome, é? Outra moça bonitinha com carro. Nossa, aí fez combo. O maluco do Stranger Things só estourou porque é famoso. Vídeos de coisas inúteis, mas bonitas demais pra ignorar. Mais comida, gente! Coreanos fazendo coreanice é ótimo pra sua procrastinação. E é só juntar um grupo de funkeiros, uma mansão e muito dinheiro pra marketing que é sucesso na certa. E agora os criadores que mais roubaram o tempo precioso da sua vida com seus vídeos. Outra menina bonita, por que que eu não tô impressionado? Asiáticos com Asia, tô notando o padrão aqui, hein, gente? Youtuber de Fortnite, obviamente. Plantação de árvore pra cativar as ONGs e elas anunciarem com a gente também. Uma maluco que faz tudo com perfeição depois de 908 tentativas. Gente chorando de emoção com presente caro e você chorando porque não pode comprar. Youtuber que grita, estoura seu áudio, seu ouvido, mas você ama mesmo assim. Animações que custam o triplo do que eles ganham no YouTube pra conseguir fazer. Felipe Neto. Gente, fica falando mal, mas todo mundo assiste escondido, né? E só porque tá na estatística a gente bota o PewDiePie. Você curtiu, descurtiu, discutiu, começou uma guerra, falou mal do Sonic e invadiu a Área 51. Muito obrigado por tentarem dar esperança pra esses pobres criaturas. Porque na frente das câmeras nós sorrimos, mas por trás delas é só desgraça. Mas nunca paramos de pensar no que podemos fazer para te entreter e buscar todos os dias uma forma de alegrar os seus corações. E copiando e colando literalmente os vídeos que vocês mais curtiram, o Rewind 2019 não pode dar errado, né? Ô, caramba, nunca tá bom, né? Ah, vai se fuder!